E aí galera, beleza? Vamos lá para a parte 2 do nosso vídeo aí. Então, como eu ia dizendo, eu tava trabalhando com o Picolino, né? Levando os professores lá para as escolas lá do outro lado da balsa, né? Aí o pessoal achou por bom me treinar pro convencional, né? Fazer um teste para dirigir o convencional, o ônibus convencional, né? Começar a levar umas crianças, né? Levar umas crianças pra fazer escola. Aí me treinaram, né? Treinaram. E eu comecei a transportar as crianças do Ítalo Damiani lá no Taquá. Lá na estrada do Taquacetuba, lá do outro lado da balsa. Molecadinha top, você não tá nem entendendo não. Molecadinha top, o pessoal lá, os funcionários, tudo. Gente boa, diretora, professores, faxineiro, cozinheiro, tudo. Nossa, ali é uma família pra mim, cara, na moral. Pessoal, gente boa demais. E trabalhei durante 5 anos aí, nessa linha. 5 anos transportando as crianças pra fazer turismo, pra levar pra escola, entendeu? Fiz o tempo de escola, chamado tempo de escola, que é um projeto que tem em São Bernardo do Campo. Trabalhei no tempo de escola. Foi bom demais, foi uma época top demais, nossa. E devido a uma mudança na lei, teve uma mudança na lei, tinha que fazer tinha que ter só 4 pontos na carteira. Se você tivesse mais de 4 pontos na carteira, não podia trabalhar com escolar. E eu tinha uns pontos a mais devido a um acidente de moto que eu tive. E teve até um envolvido uma pessoa aí, né? Entendeu? E a pessoa, graças a Deus, não teve nada. Mas eu não tinha habilitação, lembra? Eu não tinha habilitação de moto. Inclusive eu tô tirando agora minha habilitação de moto. Desse tempo pra cá eu nunca mais peguei moto. Aí deu mó BO, tudo, porque não tinha habilitação, tudo. A dica que fica aí, galera: nunca pilote um carro ou moto sem habilitação. Só dá ruim, hein? No meu caso teve um acidente aí e eu tive que fazer todo o procedimento aí, entendeu? Pra ficar isento, né? Passei 2 anos aí assinando no fórum e tudo. É complicado, não é fácil não, tá? O cara acha que é besteirinha, vai nessa. Então, cumpri todas as regras, né? Normal, tinha que fazer, judiciais, devido a esse acidente aí. E beleza, nesse meio tempo eu saí da Diastur, né? Aí fiquei desempregado um tempo. Montei uma lanchonete chamada Dog Point. Lanchonete Dog Point ficou joinha, joinha. Pensa na lanchonete, ficou legal. O pessoal gostava bastante, entendeu? Só que eu já tinha sentido aquela vontade, né? De pegar no volante e pegar um trecho. E quando você pega no volante e pega um pedaço do trecho aí, meu filho, é viciante, você não tá entendendo não. Você sai disso, parece que sai um pedaço de você, entendeu? É complicado, não é fácil não, viu? Só o estradeiro sabe o que eu tô falando. Você pode sair da estrada, mas a estrada não sai de você não. Não tem como, não tem como. Você pode tentar, mas não tem como. E aquela vontade de voltar pra estrada, né? Não tem jeito. E tava tocando aí, eu e minha esposa tava tocando a lanchonete, tudo certinho. Tava até indo bem. Aí saiu esse serviço aí do Zerinho, que eu tava tanto querendo. Lembra que eu falei no vídeo anterior do Zerinho? Então, aquele vídeo, aquele serviço saiu, né? Aí eu fui fazer esse serviço. Até foi a Paulinha que arrumou esse contato aí pra mim aí. Foi eu, ela e o Gilson. Nossa primeira viagem. Nenhum dos três tinha feito essa viagem ainda. A gente tinha que pegar lá no Rio Grande do Sul, próximo a Marco Polo lá. E
me levar até Rio de Janeiro, né? Pegar os ônibus novos lá e levar pra lá. E nenhum dos três tinha feito ainda esse trabalho. E a gente foi, encaramos e fomos embora. Fizemos trampo lá. E nesse contratempo aí eu conheci o Adolfo aqui, ó. Adolfo, que eu vou mostrar pra você o Adolfo. Conheci o Adolfo, irmãozinho aí que deu uma força danada. E nós fazendo esse trampo aí do Zerinho, lá dos ônibus. Aí foi trocando ideia, e o Adolfo falou: e aí, Fábio? Faço Mercosul de vez em quando aí. Vim aqui fazer aqui, mas eu faço Mercosul também. Aí, cara, eu doido pra conhecer um país lá de fora aí. Nunca tinha saído nem de São Paulo direito. Só fui pro Ceará com meu pai e com meu irmão. E só a linha reta e voltar já era, né? E doido pra conhecer as estradas pra lá. Aí eu falei: ô, arruma esse esquema pra mim aí, cara. Eu queria fazer também. Ele falou: não, demorou. Vou indicar você lá. Aí pegamos uma amizade muito forte até hoje. Graças a Deus nós temos uma amizade tão forte aí. Ali é meu irmãozinho também aí, ó. Conhecemos na estrada aí, mas graças a Deus, Deus tem abençoado e né, ter levado essa amizade até hoje. Aí ele me apresentou ao Genival. Genival, outro sangue bom também. A qual me deu oportunidade, né, de trabalhar fazendo Mercosul. O Genival não deixou de falar não, ele falou: ó, isso aqui não é trabalho pra você não, Fábio. Você é novo, você quer trabalho pra aposentado. Trabalha muito, ganha pouco. E já me alertou logo. Genival, obrigado aí pela oportunidade, hein, cara. Você foi essencial pra onde eu tá aqui hoje. Onde eu estou, né? E vou contar a história do Genival daqui a pouco, no próximo vídeo, senão vai ficar muito longo e eu não consigo editar depois. Até daqui a pouco! Uhul!